Foram 320 votos favoráveis, 152 contrários e uma abstenção. A votação foi semelhante à do primeiro turno, quando foram registrados 323 votos a favor, 155 contrários e duas abstenções. A proposta de emenda à Constituição reduz a maioridade penal de 18 para 16 anos, no caso de crimes de homicídio doloso, lesão corporal seguida de morte e crimes hediondos, como estupro. O texto segue agora para o Senado, onde vai precisar passar por duas votações para ser promulgado. Este advogado criminalista, apesar de ser a favor da proposta, diz que esta não é a solução que o país precisa para diminuir os índices de violência a mera redução da maioridade penal ou exacerbação de pena, tipificação de condutas, nada disso é elemento de redução de criminalidade. O que reduz criminalidade, como já disse, é políticas públicas de educação, de saúde, políticas de repressão pela proposta, os jovens de 16 e 17 anos terão que cumprir pena em estabelecimento penal separado dos menores de 16 e maiores de 18. E quando completarem 18 anos, passam para presídios comuns. E se ele tem capacidade de se comportar de acordo com esse entendimento, ele também. Tem capacidade de entender que o outro ato, ainda que esse ato não seja um ato, digamos assim, de grande potencial ofensivo, mas ele tem capacidade de entender que também esse ato é lícito. E ele deveria e teria que ser também punido por esse ato. E já para esta defensora dos direitos da criança e do adolescente, a PEC viola todos os direitos que acolhem os menores, indo contra tudo que diz o ECA. Nem o governo brasileiro ainda nem plantou. De fato, o Estatuto da Criança e do Adolescente? Como é que se, é, como, se discute a modificação, a revogação de alguns artigos dele? Então, a gente acredita que essa medida ela vai é, piorar a situação.